Nada temos a esconder. Trabalhando. Vamos ver se todas as isso nunca tinha acontecido, foi só começar a revelar na imprensa e dar nome aos bois. E o telefone começou a tocar. Eu diria que, em termos de ameaça de morte, eu parei de contar na 14ª. Volviendo a verme, Erika. Erika, te lo juro por mi madre, qué feo estás. Diosito, Diosito lindo, Erika, que Dios me perdone si no. Tú vas a ver en el video. Qué feo, ya se va, Erika. Es un enano. Erika, qué horrible animal. Un ser que no era como nosotros, yo considero que es extraterrestre, puesto que no está aquí, no es de aquí. Yo lo veía como enano, no sé si por la distancia, pero... pues ahí están las imágenes de lo que grabé. Tenía cara, movimientos en la cara, como nosotros. No tenía pestañas, era pelón, totalmente pelón, de cabeza un poco más abultada. Y tenía boca, tenía nariz. No recuerdo haberle visto orejas. Lo que pasa es que en ese momento uno no se pone a ver de qué color son sus ojos ni nada de eso, ¿no? Era una impresión tremenda. Eu fui acionado da minha casa para ir numa missão para Três Corações. Eu e mais 7 companheiros, todos cabos. E a gente teve 2 horas para se apresentar no quartel. Recebemos instruções. E de manhã a gente seguiu com destino a essa. Primeiro passamos em Juiz de Fora. Aí Juiz de Fora teve uma instrução. A gente ia participar de uma missão altamente sigilosa. E assinamos alguns termos. Decidiu, e passado o Juiz de Fora, a gente teve instrução com o comandante da brigada, um general que orientou que a gente estava sob sigilo da Lei de Segurança Nacional, não poderíamos relatar nada nunca. Aí, beleza, passou esse período em 96. Aí eu me esqueci, caiu o esquecimento. Eu me aposentei 2 anos atrás, recentemente eu fui verificar o meu livro de alterações a referente àquele período. Aí, naquele período, não tinha nada lançado da minha viagem, nem a Juiz de Fora, nem a Três Corações. Aí eu fiquei encafifado. Então, me atendo agora ao fato de eu vou voltar em 1996, nós fizemos a missão de ir para ESA, Três Corações. No caminho tinha
pessoal de apoio, a segunda sessão. Segunda sessão é um serviço reservado, o pessoal que faz a parte de secreta dentro das unidades, militares de várias unidades. Nós recebemos a missão de ficar próximo à lagoa, com uma barraca que nunca eu havia visto, que tipo de barraca. Dentro da barraca tinha um perímetro com duas tarjas, preta e vermelha. Nós ficaríamos até a tarja preta. A partir da tarja preta, não poderíamos passar daquele espaço. E aí recebemos a missão, eu e os outros seis militares. Eu como cabo da guarda, era um perímetro de 1 km por 1 km que a gente fazia. No centro tinha essa barraca, uma lona grossa, um assoalho, como se fosse um PVC. E lá dentro tinha uma caixa inox, eu creio de, vamos dando uma medida, de 90 por 1,90, grande, inox fechada hermeticamente. Eu vi essa caixa, esses outros militares todos também viram. A gente ficou, na época eu tinha 26 anos, muito curioso, mas doutrina militar, foi dada a missão, a gente não jamais ia furar o que foi determinado pelo comandante. Então, durante a estadia lá, foram 3 dias, a gente fez a guarda daquele material que estava lá. Tive contato com um senhor grisalho, barba branca, falando inglês, e 2 militares. Eu não sei precisar na época se a farda era inglesa ou era americana. Um casal de camponeses que mora a 10 quilômetros de Varginha viu um objeto estranho voando perto de sua casa. Levantei, né, naquela noite, perdi o sono e fui até a sala, liguei a televisão e daí os gatos começaram a correr. Começaram a correr e eu saí na janela olhar e avistei o objeto, que vinha vindo nessa direção. Só estava muito fumaça, cinza. Daí fui e chamei ele, meu marido, e nós dois saímos e começamos a olhar. A gente avistou esse objeto passando, uns 5 metros de altura. Durou 40 minutos, mais ou menos, até encobrir o que a gente deixou de avistar, né? Estava voando em cima do pasto. Quando eles abriram a janela, o objeto ainda estava ali naquela ponta. 5 metros de altura do chão, a aproximadamente 25, 30 metros de distância, e veio voando. Vagarosamente, voou por 40 minutos. Isso em termos de pesquisa ufológica é quase uma eternidade. Muitos avistamentos não duram nem um minuto. O avistamento que ocorreu neste local significa para o caso Varginha um dos pontos de início da verdadeira história. Ao que tudo indica, dias antes, o casal que aqui reside, Sr. Eurico e Dona Oralina, devem ter observado um dos objetos que provavelmente transportava as criaturas capturadas. Nós dizemos provavelmente porque não temos ainda dados suficientes para atrelarmos as criaturas capturadas a algum objeto voador não identificado. Mas o que mais nos chama a atenção do depoimento do casal é que eles avistaram um objeto visivelmente avariado. Um objeto tipo de um charuto, coberto por uma fumaça clara. Na cauda dele, parecia que você... era a mesma coisa que você pegar uma serpentina assim, colocar no ventilador, soprando assim. A gente via, era muita fumaceira, né? Aquela fumaça assim, que vinha assim sobrevoando, mas não dá para ver o objeto direito que era, né? Parecia um submarino, aquilo de enorme, aquela fumaceira, né? A gente olhando assim, espantado. Esse objeto, então, vem voando vagarosamente, soltando muita fumaça, o gado todo correu e eles ficaram lá na janela, como se tivesse assistido a um filme, por 40 minutos observando o objeto voar vagarosamente, o campo todo, na frente da casa deles, até sumir lá em cima na montanha, rumo à Varginha. Outra testemunha conta ter visto o mesmo OVNI. O piloto de ultraleve, Carlos de Souza, que observou, por volta das 7h30 da manhã do dia 13 de janeiro de 96, um objeto passando, soltando uma fumaça branca por cima da rodovia Fernão Dias. Ele entrou por uma estrada de terra que dava acesso à fazenda Maioline e quando chegou nesse ponto, que era um pasto, cerca de 20 minutos depois, ele encontrou essa nave totalmente despedaçada em centenas de fragmentos metálicos. E para surpresa dele,
ele já encontrou nessa área dois caminhões Mercedes-Benz do Exército, um helicóptero também de transporte de tropas do próprio Exército, uma ambulância militar do Exército e de 30 a 40 militares desta mesma força que já estavam recolhendo os fragmentos desse objeto. Se fosse uma boia d'água, tá? As boias compridas, parece uma boia d'água, das antigas compridas, rasgada saindo com massa branca, como se fosse alguma coisa pegando fosse uma era uma fumaça assim, saindo lateralmente, pela lateral saía, não pela lateral. O barulho cada vez aumentando mais, o barulho como se fosse alguma máquina de lavar roupa, xoxa, uma coisa que estava lutando para se manter no alto. Até aqui foi o que eu vi lá, chegamos lá, fui barrado por esse pessoal militar, né, que era um rapaz negro, alto, bem fortão, né? Ele me parou e já estava a voz ao fundo dele, nas costas dele, gritando, manda embora, manda embora, manda embora. E foi quando que eu achei que eu cheguei no local, eu vi um pedaço desse objeto, tá, dessa aeronave, que eu dobrei ela, isso que me chamou a atenção, conforme eu amassei, aí eu soltei, conforme eu soltei ela voltou ao formato original dela. Isso me chamou muita atenção. E eles me tomaram isso da mão, literalmente, bateram na minha mão, falaram pra mim, dá isso aqui, vai embora, some daqui. Foi, pô, mas aí eu até aquele momento vi saber que era um objeto, estava um objeto voador, mas eu achava que era um avião, alguma coisa assim. Eu estranhei muito no local ter dois caminhões Mercedes do Exército, um monte de soldados, aproximadamente uns 30 a 40 pessoas vasculhando o mato, como se fosse procurando alguma coisa, fazer uma varredura. E fora isso, o pessoal estava pegando pedaços, você vê que em cima dos caminhões tinha vários pedaços desse material que eu peguei na mão e amassei, ele voltou ao normal. Quais veículos a mais tinham lá, além dos dois caminhões? Tinha um helicóptero do Exército, bem grande, o helicóptero não era esse helicóptero pequeno, esse helicóptero bem grande, que carrega piris, coisa. E uma coisa que me chamou muita atenção também foi um cheiro de amônia que estava tendo, porque tinha uma ambulância lá. Pela ambulância eu achei, até na hora que eu vi a ambulância, falei, pô, houve uma queda de um avião. Ambulância branca? É, ambulância, não, ambulância manchada de cores do Exército. Aquela tipo camuflada, que tinha uma cruz bem no meio, seria que era uma ambulância. E um cheiro de amônia desgraçado, não aguentava aquele cheiro. Fora isso, não me deixaram ver mais nada. Aí, depois disso, eu retornei, fiz a volta, retornei, passei por esse mesmo local. No segundo posto, da minha conta desse outro, aí atrás para frente, eu parei para comer, pessoal, com fome, que era mais ou menos umas 10h30, 11 horas da manhã. Eu tinha saído de madrugada, eu parei para comer. Aí quando eu parei para comer, em seguida parou um Opala atrás, um Opala azul, uma azul cor da aeronave, mas não é, desculpa, isso é queimado. Eu fui ao banheiro, quando eu voltei do banheiro, o rapaz virou para mim e falou para mim, olha, você é o senhor Carlos, tá? Vai saber o meu nome, o nome dos meus pais, e é tudo. Sabia? Quem eu era, quem não era. O rapaz falou, olha, você não viu nada, você não sabe de nada. Eu falei, não, mas quem uma vez falou, você não sabe nada, cala a boca e vai embora, que é melhor para você. Eu fiquei assustadíssimo, fiquei super apavorado. Na hora fiquei assim, achando uma coisa, falei, pô, uma coisa que eu não devia ter visto, eu vi, tá? Fiquei com medo e nesse momento eu montei no carro e fui embora para São Paulo. Fire station confirmed that they were called out to an incident on January the 20th, but their commander denied that any UFOs or aliens were involved. When asked permission to interview the actual firemen who allegedly captured these aliens on the day, the commander says that they were on leave. Some of the gentlemen who performed the capture came to us and give full report of what's going on. Now, it's not second-hand report.
those reports came from people who actually helped to capture, to hold the creatures. So this is the best report someone can have. I wish the Americans have a report of someone holding the Roswell creatures back 50 years ago. They don't, but we do about Virginia. O Corpo de Bombeiros desmentiu em nota oficial ter participado da captura de um ser extraterrestre. Nosso serviço nosso é ligado diretamente com coisas, né, da Terra, do Brasil. Não queremos pegar ocorrências que sejam de fora, que sejam incomum. Se acaso correr um tipo dessa ocorrência, dificilmente nós teríamos condições de dizer qual seria a nossa reação. Devia ter mais ou menos 1 metro. 1 metro, olho grande. O militar afirma que a criatura foi capturada pelos bombeiros e levada pelo exército. Vitório Pacatini, que pertence ao mais antigo grupo de pesquisa ufológica do Brasil, o Centro de Investigação Civil de Objetos Aéreos Não Identificados, está convencido de que o depoimento é autêntico. A pesquisa ufológica se vale muito de seus informantes e nós tentamos proteger ao máximo esses informantes. Quando a esfera vai para as autoridades militares, é mais delicado ainda, porque eles podem sofrer inúmeras represálias, inclusive com corte marcial ou mesmo tomando até alguns dias de cadeia, perdendo seu emprego. Então nós não podemos, em hipótese alguma, expor essas nossas fontes. O Corpo de Bombeiros não permitiu filmagens. Os soldados comentaram que o capitão Alvarenga foi punido depois de dar entrevista ao Fantástico há um mês. Disseram também que no dia 20 de janeiro, as únicas ocorrências foram problemas causados pela chuva forte que caiu à tarde. Queda de árvore, esteiramento de casa, queda de muro, desabamento de casa. Nos registros do quartel, referentes àquele dia, não aparece nenhuma captura de animal. Mas outra testemunha ouvida pelos ufólogos garante ter visto os bombeiros no local onde o ET teria sido capturado. Foi no mesmo dia 20 de janeiro, antes do temporal. O bombeiro desceu ali, parou, foi até onde o pessoal estava comentando aí que tinha visto algo diferente. Quando eles desceram, foi questão de poucos minutos, subiu o pessoal comentando. Onde que o bombeiro levou isso? E essas pessoas disseram que o Corpo de Bombeiros pegou esse ser? Pegou. Eles disseram que o Corpo de Bombeiros pegou. Eles viram pegar? Eles viram pegar. De acordo com a testemunha, este teria sido o local da captura. O rádio nosso lá de comunicação era o mesmo da PM. Era interligado com a PM. Ah, entendi. Aí, porque teve uma pessoa da polícia militar na época que deu o documento pro Grajara, que ainda confirma que teve uma ligação. Teve com uma ligação. Com um animal estranho no Jardim Adélio. Fala, um animal estranho no Jardim Adélio. Mas por quê? Por que seria esse animal estranho? Eu vou até falar com você. Gente, lá tem um. Não, você confirma que teve essa ligação? Não, tem a ligação dele. O bombeiro? Teve um animal estranho? Um animal estranho, mas ninguém. Mas quem que atendeu essa ligação? Eu fui no local. Você atendeu de manhã, no sábado? De manhã, no sábado. Mas o que que falou na ligação? Na ligação, o pessoal falou que tinha criança. Um objeto, um animal andando lá, e era estranho. Você que atendeu? O menino que atendeu passou pra gente, que já tá na rua. Mas por que que não tem esse registro no bombeiro? Não, não tem registro, porque foi uma questão que quando, na época, quando você atendia a ocorrência, você só fazia ocorrência, como a gente estava empenhado em uma ocorrência. Mas não tinha que anotar imediatamente? A anotação, você só completava a ocorrência se fosse fato confirmado, constatado. Como você já estava atendendo a ocorrência, continuou outra ocorrência, que é da árvore, a gente estava cuidando. Entendeu? Ah, fui lá, não vi nada, pá. Eu não consegui. Ah, entendi. Mas foi só uma ligação? Foi só uma ligação que a gente teve.
Mas aí, na hora que falou que tinha um animal estranho, vocês procuraram lá? Fomos lá, encontramos, andamos lá, não encontramos nada, e a gente voltou para continuar cortando a arma. Entendi. Mas nessa hora que você procurou, você não viu nenhum caminhão do exército? Não vi nenhum caminhão do exército. E aí a sua interpretação de um depoimento desses que te deram off the record, que você não pode revelar a fonte, mas me diz o que pode espantar a população. O que espanta a todos nós, nos deixa estarrecidos, esta criatura capturada pelo corpo de bombeiros por volta de 10h30 da manhã do dia 20, estava viva e foi colocada viva dentro de uma caixa de madeira em um caminhão do exército. Foi um depoimento? Momento? De quem é o depoimento? O depoimento é de um militar. Que estava junto. É de um militar e os nossos depoimentos, as nossas testemunhas, são de militares que participaram de tudo o que envolveu as criaturas em Varginha. Nós temos uma fita gravada de 42 minutos. Com esse militar dizendo que o corpo do bombeiro... Sim. Capturou a criatura aqui. Inclusive, como aconteceu para esse corpo de bombeiros ser acionado, que hora que vieram, quantas pessoas vieram, como é que desceram. Tinham populares aqui, inclusive, entre esses seis populares, três crianças que jogaram pedra. Porque, como você pode ver, antes de chegar na mata lá embaixo, tem essa parte inclinada, esse desbarrancado. Sim. A criatura possivelmente estava na parte do meio. As crianças, junto com os outros adultos, seis pessoas ou todos, estavam ali, naquele platôzinho, antes de começar a descer. Inclusive, jogaram pedra na criatura. E essa criatura desceu, foi para dentro da mata, e aí o corpo de bombeiros chegou, dispersou essas pessoas, desceram os homens do corpo de bombeiros, alguns ficaram aqui em cima, e capturaram como uma rede, porque como você sabe, no Brasil, quando tem esses problemas do tipo caixa de marimbonda, animal peçonhento, cachorro louco... É o bombeiro que vem. É o bombeiro. Então acionaram o corpo de bombeiro, nem eles mesmos sabiam com o que eles iam lidar quando chegassem aqui. Então trouxeram luvas normais, rede de pegar cachorro louco, e desceram. Só que nisso já tinha sido acionado o comando da ESA em Três Corações. Eles subiram com a criatura estava abobada. Subiram aqui? Subiram. Subiram lá da mata com eles, jogaram a rede, fizeram um cerco na criatura. A criatura não ofereceu resistência, estava abobada. Enrolaram na rede, a criatura estava viva e fazia um zumbido. Que nem abelha. Que nem abelha. E trouxeram aqui para cima. Sumariamente colocaram numa caixa de madeira quadrada, destampada no topo, cobriram com um saco de lona. Isso tudo que você está me falando faz parte do depoimento que você tem gravado. Sim. De alguém. Sim. Do exército. Algum militar envolvido na operação. São 42 minutos. São. Nesta operação. Nesta operação. E levaram para a escola de sargento das armas, ainda a criatura fazendo esse barulhinho, pôde se ouvir no caminhão, do lado de fora, e levaram imediatamente para a escola de sargento das armas. Então... Por todo o dia, o corpo de bombeiros e aparentemente os militares começaram a atender chamados de cidadãos frenéticos que estavam vendo mais criaturas humanoides. Então, essa testemunha é um civil, mora no bairro Santana, conta que desse descampado, antes de chegar na mata, viu sete militares fardados, com aquele uniforme camuflado do exército, com um fuzil FAL na mão, em linha, entrando em... Esse, ali embaixo, naquele descampado ali, descampado. Né? Um acesso ali. Em linha, entrarem para dentro da mata como se estivessem fazendo uma varredura. Estavam com os fuzis. Poucos instantes depois, ouviu três disparos. E ficou curioso, ainda ficou observando, não só ele, como várias outras pessoas do bairro Santana tiveram a oportunidade de ver, que os militares saíram com dois sacos de campana, que é aquele saco que eles usam quando vão acampar, fecha a boca assim, pendura nas costas. Essa pessoa viu os militares saindo com dois sacos cheios. Um dos sacos, alguma coisa se mexia lá dentro, e o outro, nada se mexia. E isso foi presenciado por várias pessoas. Ele disse que mais de 10 pessoas provavelmente tiveram essa mesma visão que ele teve, porém, do lado de lá. As irmãs Liliane Valquíria Silva e a amiga Kátia Xavier voltam para casa no bairro Jardim Andere. Passam por um terreno baldio. Elas avistam uma criatura com os olhos grandes e avermelhados. O ser estaria encostado a uma parede. Assustadas, as jovens correm.
Kátia Xavier, de 22 anos, está apavorada. As irmãs Valquíria, de 14, e Liliane, de 16, também estão muito assustadas. É a primeira vez que elas voltam a este lugar desde o dia 20 de janeiro, um sábado. Por volta das 2 da tarde, quando passavam por esse terreno baldio, as três viram algo muito estranho. Vim descendo assim com as meninas, né? Aí de repente, assim que nós olhamos pra lá, assim, aquela coisa estranha, redonda. Nossa, tava super estranho. A gente ficou com tanto medo que não ficava observando muito, não. Aí daqui a gente já correu pra lá e desceu. E quando a gente tava descendo, a gente foi olhando pra trás e viu ele ali. E tava na mesma posição e não mexeu nada. Tinha perna e braços normal, de um homem normal, assim. Mas o que a gente olhou direito não era, assim, um homem. Tinha chifres, tinha assim, a pele marrom, parecendo que passou com algum óleo no corpo. Tinha um pé grande, uns olhos super regalados, vermelho. Corpo bem com as veias estufadas, tipo que tivesse lutado, não sei. Eu tava com as veias do corpo tudo estufado. O corpo dele também, que ele tava agachado com a mão no meio das pernas. Se fosse um homem, assim, agachado ali, eu tinha coragem de passar aqui com as três. A gente cortava e ia embora. Mas uma coisa tão estranha daqui, a gente não teve coragem. Nossa, mas de jeito nenhum. Segundo a descrição das três, o ser que elas viram teria esta aparência. Elas estão falando a verdade, eu dou a minha palavra, porque elas não iam brincar com uma coisa tão séria desse jeito. Isso eu confirmo, 1000 vezes se for preciso. O advogado e professor Ubirajara Rodrigues, que também é ufólogo, disse na TV que encontrou indícios de que a história é autêntica. Nós não vamos abandonar o caso, evidentemente que não. Todas as informações serão bem-vindas. Ubirajara Rodrigues acredita no relato das meninas. Pela nossa experiência em ufologia, e após todas as análises básicas de observação que nós fazemos de depoimento, eles são absolutamente sinceros. Existe por parte das garotas manifestações, inclusive de distúrbio emocional, que nos leva a crer que elas realmente estão dizendo a verdade. Esse homem é uma testemunha-chave do caso Varginha. Ele foi uma das pessoas que disse ter visto, no dia do incidente, 2 caminhões do exército entrando na cidade. Mas, diante das câmeras, se calou. Os caminhões seriam da Escola de Sargentos das Armas em Três Corações, a unidade militar mais próxima de Varginha. Nossa equipe não foi autorizada a filmar lá dentro. O oficial de plantão disse que não houve nada de estranho no dia 20 de janeiro. Mas outro oficial daqui, que não quis se identificar, afirmou ter visto uma movimentação anormal naquele dia. Eu peço para as pessoas investigar para ver o que, que é isso, por favor, porque elas estão muito nervosas com isso. O pessoal leva em brincadeira isso, é coisa séria. Depois de mais ou menos uma meia hora, no máximo uma meia hora, eu fui de carro até no local para ver o que, que é realmente, que coisa mais horrível que elas tinham visto, para deixá-las tão abaladas daquele jeito. E lá no local eu não encontrei nada, só encontrei pegada desse bicho que elas viram lá. E um cheiro muito horrível que ficou mais ou menos uns 3 dias no meu nariz, um cheiro, uma coisa esquisita. Eu sei que eu vi, que eu passei, não desejo para ninguém, porque é difícil. É difícil porque eram muitas pessoas indo atrás da gente, era... Assim, muitos jornalistas, era televisão, passei esse mau pedaço. Não tem mais sossego, não tem mais liberdade, entendeu? Que eu acho que é o principal, que a pessoa tem que ter liberdade na vida, ter paz, né? A gente não tem isso mais. As meninas não tiveram mais sossego, e até para conseguir serviço, para sair, para passear, ninguém dava mais sossego, ninguém dava mais paz. As pessoas são muito ignorantes. Muitas pessoas falaram que elas inventaram isso tudo para poder ganhar dinheiro. Para elas, aquilo era algo ruim. Elas chamavam de, provavelmente, um capeta, algo ligado aos princípios ou crenças religiosas e supersticiosas que todas as pessoas têm. Eu acho que essa naturalidade foi o que lhes permitiu não ter nenhum receio de verem o seu nome e a sua imagem manchada. Onde elas iam para passear... Era aquela molação, o pessoal insultando. Outras falaram que ela se usava droga, outras falaram que ela estava louca.
houve muito comentário. De todas partes, houve comentário. Houve um reflexo direto sobre as garotas, socialmente, após elas terem divulgado o seu avistamento. Elas são pessoas modestas que moram numa casa também extremamente singela, como você pôde observar. Essas pessoas, na época, estudavam o segundo grau ainda e saíram gritando, e as pessoas não compreenderam quanto tinham sido sinceras em terem avistado algo que não compreendiam, apenas isto. Elas não tinham nenhuma intenção, ao que tudo indica, de afrontar nenhuma convicção das pessoas. A minha versão sempre foi essa e sempre vai ser. Sempre vai ser essa, entendeu? Não tem pra que mentir. Então as pessoas não acreditam na gente. As pessoas acham que a gente tá fazendo isso aqui pra aparecer na televisão, pra ganhar. O quê? Isso eu tenho certeza absoluta, porque eu convido Inês, elas são umas meninas muito religiosas, não ia inventar, criar uma coisa na cabeça. E só eu sei o que eu passei com elas. Para elas dormir, precisou tomar calmante muito tempo. Uns tempos para cá que deu uma acalmada, mas toca no assunto, elas ficam todas nervosas de novo. Minha vida mudou, assim, mudou muito, porque agora se eu saio, para onde eu vou, todo mundo me conhece e tem gente que quer saber. Sim, tem muita gente que chega interessado no assunto, agora tem muita gente que chega com brincadeiras, ação. As nossas testemunhas têm sofrido vários tipos de problemas, principalmente a ridicularização. As três garotas passaram a ser assediadas na cidade por pessoas com deboches, gritando o nome delas, gritando a expressão ET. E, principalmente, elas foram, sem dúvida alguma, discriminadas, tanto na escola onde estudavam, quanto, inclusive, em uma instituição religiosa que frequentavam. Você sabe, né, Missa? E quando elas chegaram, estava multidão de gente, porque era dia, não sei do que lá, que tinha uma festa na igreja. Aí o padre viu ela sentada, as quatro filhas. Viraram e falou assim: vocês vieram para assistir a missa ou para ver o ET de Varginha? Aí todo mundo olhou e começou a rir. As pessoas não estão preparadas é para ter maturidade suficiente e nem respeitar outro ser humano quando este ser humano diz ter avistado simplesmente algo que ele nem compreende. Ainda no dia 20, durante a noite, o soldado Marco Eli Xerezi teria resgatado um dos seres em um matagal no bairro Jardim Andere. Ele e outro oficial teriam colocado a criatura no carro. Durante a operação, Marco teria carregado o tal ser extraterrestre no colo e a criatura teria arranhado o soldado. Os militares, então, teriam levado o ser para o pronto-socorro e, em seguida, para o hospital regional. Pegou para mim assim, ó, esse caso ainda vai dar muito pano pelas mangas ainda. Esse caso ainda vai sair muita coisa. Segundo os relatos, né, que se obteve, a criatura teria passado em frente ao carro e se abrigado numa obra próxima. O Marco teria ido lá, pego a criatura, colocado no banco de trás desse Fiat Premium. Eles, como conheciam um médico que trabalhava num posto de saúde próximo, eles levaram até esse posto de saúde. O médico veio até a porta lá e, quando ele viu o que estava lá no banco de trás do Fiat Premium, ele falou que aquilo não iria ser atendido ali. E aí eles foram para o hospital regional. Durante a noite, uma outra operação teria sido montada para transferir a criatura do hospital regional para um hospital particular. Como o hospital regional é uma área muito central e começou a chamar muita atenção, eles resolveram transferir a criatura do Hospital Regional para o Humanitas, porque o Humanitas era um local mais afastado do centro, porque seria um hospital mais aparelhado, com mais recursos. Né? O contato que o soldado Marco Eli Xerezi supostamente teve com a criatura é parte fundamental das investigações. O oficial morreu poucas semanas depois, em decorrência de uma infecção generalizada, onde teria perdido toda a imunidade. Marco Eli Xerezi faleceu cerca de 3 semanas depois de infecção generalizada de septicemia.
O doutor Furtado foi quem o atendeu. Ele nos diz como foi esse momento. Um paciente que estava com febre muito alta, com faces de sofrimento, por dor nas costas, igual qualquer pessoa que está com uma infecção. Os médicos do hospital tentaram salvá-lo. Ele não tinha nenhuma imunodeficiência adquirida das conhecidas nossas. Porém, antes de morrer, ele fez uma confissão. Ele me relatou que ele participou da captura de um ser que tinha aparecido aqui dias anteriores, que inclusive tinha lesionado o seu braço. Nunca vi outro quase igual. Dessa forma, não. Com a família, Marco tinha acabado de fazer exames para se tornar sargento e a saúde estava ótima. Por isso, até hoje, ninguém da família entende o motivo da morte. A irmã do sargento disse ainda que, na época, os médicos não quiseram fazer autópsia e aconselharam a família a enterrar o corpo com urgência. Mesmo assim, a família preferiu fazer autópsia. O laudo só foi disponibilizado depois de um ano, quando a família procurou a imprensa para reclamar sobre a demora. Até hoje, a mulher questiona a conduta da polícia militar após a morte do irmão. E isso faz ela acreditar que o irmão pode realmente ter tido contato direto com a criatura conhecida como ET de Varginha. O documento da necrópsia aponta que Marco morreu após uma infecção nos pulmões causada por uma bactéria e a presença de uma substância estranha que também teria causado inflamação no coração. Olha, tem militar que falou? Tem. Só que até hoje, no momento, eu não posso citar nomes. Que realmente houve, o caso houve, que realmente militar participou, que realmente meu irmão estava na operação, estava. Quem falou isso foi uma determinada autoridade? Um militar. Então, a gente conversava porque, embora meu irmão seja, foi um militar, a gente passa a fazer parte do círculo de amizade. Então, como eles iam na minha casa, tomava café, às vezes almoçava, e a gente encontrava na rua, aí a gente instigava sobre o caso, eles falavam assim, larga isso pra lá, isso aí não vai dar nada não, isso aí é mentira, entendeu? Mas também tinha algum militar que falava assim, olha, vai em cima, porque esse negócio é verdadeiro. Ó, eu sei disso, eu não posso falar. Inclusive, vários nomes de militares também, que hoje não se encontram mais na ativa, mas eles não falam sobre o caso. E como eles me passaram, e na época a gente permaneceu em segredo, então, só na hora que eles autorizar a falar, que eu posso citar nomes. Eu tenho mais informações, mas por enquanto eu não sou autorizada a falar. Só na hora que vier à tona mesmo. Até há poucos anos atrás, você se correspondia com o Pacatini. Ele te correspondia, te mandava cartas. Sim, sim, né? sim. Eu gostaria que você comentasse sobre os assuntos que eram abordados entre vocês dois até poucos anos atrás. Olha, a gente participou de uma investigação muito particular, onde várias pessoas falavam, né? Eu obtive informação de militar da ESA, na época em que o Vitório Pacatini pagou para obter uma informação. Então, assim, tudo isso foi feito dentro da minha casa. O caixão estava aberto. Sim. O caixão estava aberto. A autópsia dele foi uma autópsia, assim, que eu já disse, muito confusa. Tanto que em volta do crânio dele, da cabeça dele, estava enfaixada, certo? Foi enfaixada. Muitos militares de patente alta estiveram no local, muito buzum-zum. Só que até então, a gente não assimilou muita coisa, porque a gente não sabia, a gente não tinha associado o caso. Então, tinha muita gente de patente alta lá mesmo. Foi um entre sai de militar a noite inteira, porque ele foi para casa da minha mãe quase 5 horas da tarde. Isso, quase 5 horas, quase 8 horas da noite. Isso, quase 8 horas da noite. E aí, durante toda a madrugada, houve militar indo e saindo. Aqueles militares com aquelas roupas muito fechadas, sabe? Aquelas, estilo aquelas capas
de frio, mas não era frio na época. E eles lá, aquelas roupas, bem fechado. Houve algum tipo de intimidação ou ameaça para você ou seus familiares por parte de alguma autoridade? Claramente, claramente não. Mas por fora, sim, por exemplo, para minha família não, mas era eu na minha casa, porque eu morava longe da casa da minha mãe. E uma vez a polícia bateu na porta da minha casa, 10 horas da noite, disse que tinham sido chamados, que tinha havido briga de casal. E aí o policial quis entrar, a gente deixou para ele poder ver, mas é porque na minha casa estava tendo muita movimentação de ufólogos, entendeu? E foi na época em que tinha um carro preto, com os homens de preto no carro, que às vezes seguia a gente, mas todos os meus passos eram cronometrados. Cronometrado como assim se fala? Era vigiado. Vigiado. No começo, e você percebeu quanto tempo mais ou menos durou isso? Aí isso durou um tempo bom, porque teve uma assembleia de ufologia lá no Instituto de Ufologia do Birajara, depois de um ano. Aí foi aí que que eu denunciei que não tinha recebido laudo da autópsia. Aí a polícia me mandou. E de frente à minha casa, eu morava num bairro muito simples, e de frente à minha casa tinha aqueles barzinhos. Então, uns ufólogos vieram e sentaram ali. Aí, eles viram também o carro passar, subir, descer em frente à minha casa. E eles estavam, os ufólogos estavam olhando quem ia para aproximar da minha casa. E eles viram. Na época, era esses o Pacatini? Era o Pacatini. Quem ficou na porta da minha casa foi o Pacatini. E mais dois outras pessoas, que eles estavam disfarçados. Sim, ufólogos. Os ufólogos também. Esse é o Humanitas. Esse é o Hospital Humanitas, um hospital muito bem aparelhado. O que aconteceu aqui? Na região. Foi aqui que foi retirada pelo menos uma criatura no dia 22 de janeiro, antes do escurecer, pelos caminhões do exército naquele portão lateral, cinza. Lá naquele portão? Naquele portão. Quer dizer, o que tem atrás daquele portão? Há várias instalações, entradas para o interior do hospital, para os fundos do hospital. Essa criatura... O que se faz nesse hospital? É um hospital muito bem aparelhado, fazem-se até cirurgias do coração quase que semanalmente, há um instrumental moderno importado, é um pool de médicos, é um hospital particular e que atende muitas pessoas. Então você acredita que a criatura tenha sido trazida aqui para esse hospital? Nós até não temos dúvida disso não. Após a saída do hospital regional, onde ficou por poucas horas, veio para cá. O hospital regional, o que que faz lá? O hospital regional já é um hospital público, um hospital muito bem aparelhado também, mas é um hospital público no centro da cidade, que atende diversos tipos de pessoas, de níveis. Então você acha que levaram a criatura para lá antes? Antes. Os nossos testemunhos giram nesse sentido. A criatura foi capturada e levada para lá, ficou poucas horas e posteriormente veio para cá. Veio para cá. E foi retirada daqui no dia 22, pelo um aparato muito grande, uma operação entrou grande. Entrou aqui, que dia? Provavelmente, vou com quase toda certeza, ela entrou aqui no dia 20 ainda. No dia 20 de janeiro, após a captura. E no dia 22 é que saiu daqui. Nós estamos falando da criatura que foi capturada. Provavelmente na parte da tarde, antes do escurecer, e que muito provavelmente também tenha sido a criatura vista pelas garotas. Ah, é essa criatura que nós estamos falando. Muito provavelmente. Então... De trás desses portões, saiu a criatura, depois de passar dois dias aqui dentro. Acreditamos que sim. Depois de passar dois dias aqui. Ninguém desse hospital dá um testemunho. Para lhe ser bem sincero, de dentro deste hospital nós não temos sequer um informante, nem ao menos um informante. Não temos, não. Nós estamos trabalhando neste hospital com base nas nossas testemunhas militares, que, como você sabe, nós estamos sendo repetidos, participaram de todas as operações. E aí, ele está dizendo que as pessoas que fizeram parte desses transportes e das prováveis avaliações clínicas, sim, da criatura, falaram com ele. Perfeitamente. Isso. Falaram comigo, com o professor Pacatini, que é meu colega de pesquisas, e com mais dois ou três pesquisadores. O Claudeir, por exemplo. Está gravado. Tudo gravado.
Em algumas fitas existem. Existem. Algumas espalhadas por aí pelo mundo. Em Los Angeles, deve ter uma fita. Você localiza o Hospital Humanitas, que está lá no fundo, e você localiza a casa do Roberto, que está ali na sacada, que é uma testemunha muito importante, que foi a pessoa que, junto com o pai dele, assistiram a movimentação aqui nessa praça de viaturas da polícia no dia em que se alega ter sido retirado daqui a criatura e levada para São Paulo. Vamos conversar com Roberto e o pai, que é o seu Chaim. Estou querendo descobrir se houve mesmo aqui uma movimentação de carro do exército aí. Carro de exército, agora de novo? Não, aquela, pode vir aqui, por favor. Naquela ocasião, né? Não, naquela ocasião do extraterrestre. Isso, como é que foi essa história, Chaim? Olha aqui, eu aqui fico sentado quase o dia e noite aqui. E tinha um grande movimento aí, já vieram me interrogar até a Globo. E houve uma manifestação de policiamento, mas por detrás. Não, lá naquela rua de trás. Na rua de trás. Foi essa a minha declaração. Comecei a perguntar um e outro. Me disseram, não, isso é o extraterrestre, foi visto aí. Foi apanhado aí no hospital. Quem falou isso? Foi um dos pessoais que estava aí. Eu não fiquei sabendo quem era. O que qual foi o movimento que tinha de carro, de polícia? Movimento da polícia. Polícia? Da polícia, não de Varginha. Não era de Varginha, não. Como é que você sabe? Vi passar por lá muitos. Como é que você sabe? Eu fiquei sabendo porque a polícia de Varginha, naquele dia, não apresentou nada depois de que vieram sindicar a verdade. Compreendeu? Entendi. É interessante essa observação dele, pela lógica dele. A lógica dele é que o fardamento das pessoas era diferente da polícia. Diferente, é. Eu acredito que eu servi muito o exército e a polícia, sei, né? Roberto, você mora ali em cima, né? Moro. Você no dia 22, 21, 22, você viu algum movimento aqui em redor desse hospital? Dia 22 teve aquele movimento policial, aqui teve. Sim, como é que era? Como é que aconteceu? O que, que foi? Não, que eu vi um 4 ou 5 carros da polícia aqui, placa Belo Horizonte. Então isso que é estranho aqui, porque não precisa esse movimento policial. 4 ou 5 carros estavam aqui, entraram no hospital, sair, voltar, só isso. Entraram no hospital? Sair, voltar. O cenário aqui no Hospital Humanitas, à meia-noite, era de absoluto caos, com a polícia local, o corpo de bombeiros e os militares correndo para isolar toda a área. A reação dos médicos e enfermeiras foi mista, porque alguns achavam que podia ser um extraterrestre, outros achavam que podia ser um experimento genético, e alguns achavam que podia ser o filho do demônio, tão feio que era. Muitos médicos estavam lá no pátio de trás do hospital, uns 15 deles. Eles estavam todos usando uma espécie de máscara cirúrgica e alguns deles tinham uns estetoscópios pendurados ao redor do pescoço. Alguns policiais militares estavam por lá, junto com agentes do corpo de bombeiro. Um desses tenentes S2 do exército estava filmando tudo com uma câmera portátil, enquanto o outro estava fazendo anotações. Um dos médicos se aproximou daquela criatura e abriu aquela boca pequena e rasgada e, usando uma espécie de pinça, puxou a língua daquela criatura para fora. Parecia que estava examinando alguma coisa. A língua era preta, comprida, fina, e quando ele soltou, aquela língua voltou para dentro da boca. Como está no aparelho? Está reagindo? Ah!
Essa criatura tinha um cheiro terrível e insuportável de amoníaco. Tinha 1,60m de altura, mais ou menos, os pés grandes e estranhos, em forma de V. A pele era um tom marrom, muito escuro, e parecia que tinha alguma espécie de óleo sobre o corpo todo. A cabeça era grande, maior do que a nossa, e tinha 3 protuberâncias ao topo dela. 2 buraquinhos no lugar do nariz e um rasgado no local da boca. Os olhos eram grandes, enormes e vermelhos. E não tinha pupilas. As pernas eram curtas e finas, e os braços eram finos e longos. Depois de horas de exames no hospital, a criatura foi levada pela estrada com segurança máxima até a base da ESA, em Três Corações. A criatura morta permaneceu sob a guarda do exército até bem cedo na manhã seguinte, na terça-feira, dia 23 de janeiro. Sob o olhar atento do tenente-coronel Olímpio Vanderlei, o suposto extraterrestre foi então transportado para o seu destino final. No dia seguinte, por volta das 3 horas da manhã, o mesmo comboio, muito bem armado e sob o comando do sargento Pedrosa, um S2, levou essa criatura para uma outra unidade militar em Campinas, a Escola de Cadetes, onde esse foi entregue aos cuidados do capitão Ramírez, que é um oficial da ESA, e que lá já estava esperando o dito comboio. Desta outra unidade militar, eles transferiram essa criatura para a Unicamp, lá mesmo em Campinas. Por trás da insuspeita fachada, no porão da universidade, existem realmente 2 laboratórios de acesso restrito. E por que as criaturas foram levadas para lá? Porque na Unicamp existe uma grande equipe de médicos legistas, uma das melhores do país. E eles são chefiados pelo Dr. Badam Palhares, que é considerado um dos melhores patologistas brasileiros. Eu recebi fotos, né, de pessoas que trabalhavam na Unicamp, depois que a criatura foi levada para lá, de uma instalação lá, que as janelas tiveram os vidros totalmente pintados, assim, de uma hora para outra, e sem explicação nenhuma, não se sabe por que que pintaram os vidros laterais todinho daquele prédio ali na Unicamp. E eu tenho essas fotos ainda. Entramos em contato com o Dr. Palhares nessa instalação médica. Ele se recusou a ser filmado e dar entrevista, mas ele nos telefonou mais tarde e fez a seguinte declaração. Não tenho e nem tive qualquer participação ativa, né, pessoal, oficial, no caso Varginha. Nunca estive envolvido com qualquer membro da Segurança Nacional, com o Exército, para tratar de assuntos relativos ao caso do ET de Varginha. Mas alguns meses depois desse incidente, um aluno perguntou a ele se esteve envolvido. Você quer saber qual foi a resposta? Ele disse, bem, meu jovem, eu realmente adoraria te dar uma resposta. Mas, por favor, faça esta pergunta daqui a uns 10 ou 15 anos. Relatos não confirmados dizem que algumas semanas após os testes nos laboratórios de alta segurança, as criaturas foram levadas até os Estados Unidos num avião cargueiro sem identificação. É teu nome todo, Adilson? Adilson Uzier, U-S-I-E-R, Leite. Uzier. Ok. Me diz o seguinte, eu sei que eu tenho um depoimento gravado que no dia entre o dia 20 e 21... vocês tiveram aqui um movimento diferente do normal. E eu queria saber o que aconteceu. É o seguinte, naquela ocasião, quando começou a polêmica assim, na mídia, né, eles procuraram dizendo que tinha vindo para cá uma criatura. E aí eu disse que eu desconheci, realmente, aqui não teve nenhuma internação assim, de pessoas assim, até excepcionais, porque às vezes até eles ter visto uma pessoa excepcional internada aqui e achava que era tio. Aí foi isso aí, aí rodou, aí a imprensa foi levando isso mais avante, dizendo que foi internado aqui, depois foi internado no outro hospital Mantes, que eu também sou, na época eu era diretor lá do hospital Mantes, eu sou um dos donos lá. Aí
Falei, olha, eu com certeza dou essa declaração para vocês. Dei até para o escrito, para a IPTV, que é da TV Globo, os queridos, dei, né, dizendo que aqui no Hospital Jornal e no Hospital Mães não tinha. Mas teve um movimento fora do comércio? É, foi o seguinte: nessa ocasião teve um rapaz, que ele da média sociedade, vamos dizer assim, ele foi estar na boate. E houve um desfalque no caixa lá, e disseram que era ele, levaram para a cadeia, e uma hora e meia depois, encontraram ele enforcado na cadeia. E a família achou que foi a polícia, que deu uma polêmica disso aí. E precisaram fazer a exumação do corpo. Foi exatamente esse dia. Aí fizeram a exumação do corpo e precisava tirar um raio-x, que a família achava que ele tinha tido uma fratura da vértebra. E aí os legistas, que estavam vários legistas, aí pediram se podia fazer raio-x aqui no hospital. Aí eu tiro o recém, mas desde que vocês coloquem um invólucro, não vai fazer já alguns dias, estava enterrado e dar um mau cheiro. Né? Aí fizeram exatamente isso, colocaram num saco, um invólucro, e não coube no rabecão. Aí trouxeram em cima do corpo do bombeiro, do caminhão do bombeiro. E veio então o rabecão, o bombeiro, veio para o militar, para o civil, veio a família, um cortejo, vieram várias pessoas para cá. E o MML no fundo do hospital. Tá, quer dizer, para passar aqui, tem que passar pela cidade. Então eu acredito que o povo deve ter visto isso aí, esse cortejo, muita gente aqui no hospital, deve ter pensado. Que horas era? Eram? Ah, foi umas 11 horas. Foi dia 20. A data agora não foi dia 20, tá não. Foi nesses dias. Nesses dias da polêmica. É. Então foi isso que aconteceu. Eu acredito que foi aí que... E lá no Mans, nesse mesmo dia, tá, foi o dia que nós fizemos a primeira cirurgia cardíaca aqui em Varginha. E vieram os equipamentos, vieram os ônibus. Lá onde? Muitas, lá? Outras, lá no Mânico. É. E então veio um carro muito grande com essas bombas de propólio e tal, que nós não temos essa variedade aqui. E veio de Belo Horizonte. Então coincidiu também, muita gente foi descarregar e primeira cirurgia cardíaca, a família toda empolgada. Um, né, evento fora do comum. Muda, pronto, aí disseram que passou por lá. Tal esse terrestre que falavam, mas não é nada disso. Mas há quem diga que lá, Dias, circularam carros da polícia num volume fora do comum. Não, aqui sim, aqui circulou. E lá? Lá não, lá com certeza não. Eu lamento, Adilson, mas eu sou um repórter, um jornalista, eu vou atrás dos fatos. O chamado... Auto de exumação. Auto de exumação, que você me disse que foi no dia 21 ou 20, foi aos 30 dias do mês de janeiro de 1996, às 13 horas, no cemitério de Varginha. A não ser que tenha havido dois atos de exumação do mesmo corpo. Não, seguramente não. Apenas uma exumação. Então, corpo. Ou você se enganou da data, ou realmente naquela noite... Naquele dia, não houve exumação, porque ela foi feita no dia 30 do mês de janeiro. Pedimos para entrevistar o oficial mais graduado. Após esperarmos por várias horas, um major da base concordou em conceder essa entrevista exclusiva para esclarecer de vez o incidente. Se algumas das descrições feitas pelas testemunhas parecem ser de fora deste planeta, a versão militar oficial é extremamente bizarra. Porque, na realidade, aparições de extraterrestres ou de OVNIs, isso não houve porque não houve uma comprovação. O que ocorreu mesmo foi o seguinte: no dia 20 de janeiro, estava chovendo muito, muito forte em Varginha, correu um temporal, e nós estávamos com uma solenidade aqui em Três Corações dos nossos caminhões, esses caminhões Mercedes-Benz, que eles estavam indo na garantia. Então nós deslocamos dois caminhões até Varginha para que fizesse a manutenção prevista. Agora vamos à cocheira, à esquerda, tocada. Tudo disso aí, no desenrolar de toda a história, houve uma série de coincidências de fato. Havia no hospital de Varginha um casal de anões, onde a senhora estava grávida para ganhar um neném. Isso coincide com o fato de a ESA ter pegado essa criatura, ter colocado no caminhão e levado para o hospital de Varginha, onde o pessoal disse ter encontrado um casal de ETs.
Anões grávidos, tempestades violentas e caminhões quebrados. Surpresos pela versão militar dos eventos, voltamos ao Corpo de Bombeiros de Varginha e pedimos para conversar com os homens que, alegadamente, capturaram a criatura na manhã do dia 20 de janeiro. Por que as pessoas dizem que o Corpo de Bombeiros capturou um extraterrestre naquele dia? Então, o fato que, pela lógica, os outros veem que pela lógica não houve nada. E é muito difícil ser capturado uma inteligência do outro planeta, extraterrestre, por nós 6 bombeiros ou 10 que estão de serviço aqui. A Brigada de Incêndio aqui em Varginha nega que tenha capturado extraterrestres no dia 20 de janeiro. Segundo eles, foi apenas mais um dia rotineiro. Mas quando eu pedi para que eles nos dissessem o que fizeram nesse dia rotineiro, eles disseram que isso era confidencial. Por causa desse temporal que caiu em Varginha, existe lá um senhor... anão, ele é anão, baixo, ele é bem desfigurado, ele é retardado mentalmente. E por causa dessa chuva ele havia se machucado muito, né? Porque não tinha como fugir da chuva e ele estava próximo a esse terreno baldio, onde tá... essas duas meninas dizem terem visto essa criança. Porque realmente, se nós olharmos para esse senhor, ele realmente tem uma aparência que nos causa até um certo constrangimento e uma aflição, porque ele tem alguma disformidade física, né? Ele tem a pele realmente escura. Aqui no Brasil, uma outra história está agitando os ufólogos. 3 pessoas de Varginha, no sul de Minas, juram que viram um ser muito estranho, nem homem, nem bicho. Muita gente acredita que trata-se de um extraterrestre. E dizem também que o ser foi capturado pelas autoridades e é mantido escondido em algum lugar. E a militar afirma que a criatura foi mesmo capturada com vida. O Fantástico teve acesso às declarações secretas desse militar. Segundo os pesquisadores que acompanham o caso Varginha, ele sabe o que está dizendo. Alguns meses depois, em abril daquele mesmo ano, a senhora Terezinha, de 64 anos, viu uma criatura estranha durante uma festa que aconteceu no zoológico de Varginha. Estava numa festa lá no Pai Querer, no zoológico. E às 9 horas eu saí lá fora no alpendre para me fumar. E a turma que eu estava na mesa não fuma, ninguém fumava. Então achei chato. Aí saí no alpendre e as luzes lá de fora estavam todas apagadas. E a claridade que vinha um pouco era do salão. Agora, eu estava na festa, mas eu não bebo. Uhum. Sabe? Fumar eu fumo muito, mas beber eu não bebo não. E quando eu olhei do meu lado esquerdo, no pulado, isso, lá de fora. Do lado de fora. E tá assim, para fora da muralha do alpendre, eu vi aquela criatura muito feia, dos olhos vermelhos, bem grande para fora, a boca rasgada. Como é que era essa criatura? Eu não tinha chifre, não, porque eu não vi, porque me representou que estava de capacete. Porque do lado, assim, do lado tinha uma aba, assim, dourada, brilhando. E ele era marrom escuro, e assim, tinha brilho o corpo dele, sabe, era... Que cor era o digo, que vocês viram? Marrom, brilhante. Marrom. Brilhante, né? A senhora nunca viu essas meninas, não? Não conheço elas. Se elas me conhecem, dá ruim assim. Gente, é a primeira vez que a gente vê assim. Não, foi eu também, só a primeira vez que eu tô vendo. Mas... aí eu senta aqui você, deixa eu trocar com você. Senta aqui. Pronto. Eu fiquei parada num lugar só e não saí. Eu fiquei parada. Melhora essa luz. E fiquei assim, sem poder sair do lugar. Parecia que eu estava grudada no chão. Mas eu não tirei a vista dele. E nem ele tirou de mim.
E eu estava a distância pouco daqui ali, aonde está. 3 metros. Uns 3 metros. E aí? E aí depois. Você estava sozinho? Estava sozinho. Mas sabe, na hora eu não pensei em nada. Nada. Só uma coisa eu afirmo. Animal assim, um bicho do zoológico, não era. Não era. Era muito feio. Por que a senhora afirma isso? Porque ele não parecia animal, não. Ele fazia barulho? Não. Ele estava paradinho me olhando só. É igual o de vocês, né? Ficou parado olhando, é isso? Ele só me olhava. E eu fiquei pregada no chão. Quando eu consegui desviar a vista dele, eu entrei imediatamente pro salão. Aí eu chamei meu marido para vir embora. E contou para ele? Só depois, quando ele pôs o carro em movimento, que nós estávamos saindo, eu falei para ele. Aí eu contei para ele. E ele? Aí ele começou a rir e falou para mim, quem sabe você viu foi o diabo. Eu falei, você não acredita nessas coisas? Vem comigo. Quando ela contou para você... 3 cadeiras lá dentro. Não precisa, não. Eu fico em pé que é mais fácil. Quando ela contou pra você, você estava com o carro já em movimento. O que você achou? Nós estávamos lá. Eu até achei que ela poderia ter chamado as pessoas que estavam lá, que seriam. É o que eu ia perguntar pra ela, por que ela não chamou? Ela não chamou. O estado de nervo dela é muito grande. Então, quando ela chegou, eu estava conversando, ela chegou assim, vamos. Assim? Eu falei, mas por que, David? Vamos. Tremendo. Eu falei, mas por quê? O que está acontecendo? Vamos embora. Aí no carro ela falou assim, eu vi uma coisa ali. Assim, como? Conforme ela conta. Aí viemos embora, daquela noite pra cá, ela começou, hoje que ela tá começando a dar já, a melhorar a situação dela, tomando algum calmante, alguma coisa, não dorme, continua andando, não tem medo de vir aqui fora à noite. Ela é uma mulher que, se tem um cachorro, se late, se tem um cachorro, se ele late, ela vem pra fora pra ver o que tá acontecendo. Hoje ela nem aqui nessa porta, ela passa porque é uma porta de vidro. Ela tem medo até de negócio. Ficou um pouco traumatizada. Ela ficou lá numa situação que ela não podia. Com medo de sair então, de noite. Eu conheço ela, tem um bocado tempo. Aí quando ela lhe contou, você voltou lá? Não. Não, não. Também não. Por causa do estado que ela estava. Então, tá bom. Senta aqui para nós, por favor. Fica aí junto com a gente. A senhora está com medo ainda? Ainda estou meio apavorada. Então, mais uma perguntinha. Essa criatura que a senhora viu estava em pé ou estava agachada? Ele devia estar em pé atrás da muralha do alpendre, porque eu vi só do pescoço para cima. Ah, a senhora não viu? Não, inteiro eu não vi, não. Ele estava olhando para a senhora fixo? Fixo. E a senhora não sentiu que ele queria dizer alguma coisa, não? Ah, eu nem pensei na hora. Pensou não, né? Podia estar pedindo socorro. Pois é. Que sabia que os caras da terra iam pegar ele. E se eu perguntasse para ele e me respondesse, caia. aí eu desmaiava. O perigo era esse. Era ele responder. Eu fiquei quietinha, né? Muito bem. Agora, eu nunca duvidei das meninas. Nem nós. Que eu te falei, a primeira vez que o Birajara veio aqui, eu falei, as meninas são muito crianças para inventar uma história dessa. Eu falei, eu creio nelas, não foi? Foi sim. Quer dizer alguma coisa? Tem alguma a acrescentar, depois de tudo que nós já falamos? Acredito que não, depoimentos coincidentes assim são raros. Nem se conheciam, as características são as mesmas, em situações totalmente diversas. Para nós é muito importante. Nos leva a crer que, muito provavelmente, essas criaturas estavam aqui numa operação de resgate, onde tentaram descobrir aonde, possivelmente, nós, seres humanos, poderíamos estar guardando as criaturas que foram capturadas. Como, provavelmente, descobriram que o zoológico é um local onde nós colocamos animais, possivelmente tentaram fazer um patrulhamento no zoológico para tentar encontrar os seus semelhantes que foram capturados. Então, na ocasião, a dona Terezinha teve a oportunidade de ver essa criatura,
por aproximadamente 7 minutos, o que é um tempo muito considerável. Dona Terezinha é uma pessoa íntegra, é uma pessoa sóbria, é uma pessoa que goza de perfeita e boa reputação na sua comunidade. Ela jamais mentiria sobre um assunto como esse, mesmo porque ela nem precisa. Ela é uma senhora já de uma certa idade, ela não precisaria inventar um assunto tão grave como esse. Foi aqui que a Dona Terezinha viu a criatura estranha. E o relato dela confirma a mesma visão das meninas. É uma criatura semelhante. E nesse dia, por coincidência, a bióloga do zoológico constatou a morte de 5 animais. Uma morte inexplicável. Quando eu ouvi a Dona Terezinha, e ela me contou uma história muito curiosa, né? Do ET. Do ET, de uma criatura estranha que ela viu aqui. Que possivelmente pode ser o ET, né? E aí, ela me disse também sobre... quem me disse foi o Birajara, que você constatou no mesmo dia, por coincidência, a morte de 5 animais aqui, uma morte estranha. Na semana, morreram os animais, né? Que animais morreram? Morreu anta. Marcos, morreu anta, jaguatirica, o que mais? Jaguatirica, anta e dois veados, né? E agora, a gente não pode afirmar que foi... Também não pode descartar. Ninguém está afirmando. Eu só estou montando um quadrinho de algumas coincidências. Sim. Porque nem eu sou cético, mas também não sou tolo. Então, estou só procurando, nessa trajetória, uma observação para as pessoas depois em casa decidirem lá o que eles imaginam. Primeira foi a morte de um veado na segunda-feira, a jaguatirica na terça. Depois, na outra segunda-feira, o veado. E o Bazego no domingo. E eu estive aqui no domingo, estava com ele ali, ele estava ótimo. Quando eu cheguei na segunda-feira de manhã, ele estava estirado. Falei, gente, mas por que, que o Bazego não levantou? Uma hora dessa ele está levantado, andando. O Vicente falou, ele morreu, eu achei ele morto hoje de manhã. Falei, mas como? Ele estava ótimo, não tinha nada, né, Márcio? Não tinha nada. Eles fizeram biópsia, não? Fizeram biópsia, isso a gente constatou no veado. A presença de uma intoxicação cáustica. Tá? Sem uma causa aparente. E nos outros? Nada. Não tem nada que justifique. Então só no veado que a gente encontrou. Entendeu? Por exemplo, não patogênico, morreu de quê? Não tem conclusão. Qual é a opinião de vocês sobre esse negócio de ET, hein? Marcos, o Lauro está na sua sala. Pega lá, faz favor. Eu acredito que exista. Não? Acredito. E você? Você sabe que eu estava lendo a reportagem da Isto É? Falando daqueles 3 caminhões que saíram à tarde. Eu vi os 3 caminhões saindo. Às 6 horas. Aí eu fui ler. Aonde? Lá do hospital? Não, na estrada. Vindo Campé. Indo para? Indo para Três Corações, né? Testemunha ocular. Eu falei assim, gente, fui testemunha disso. Eu até comentei com a minha mulher, né? Eu falei assim... Engraçado, nunca vi caminhão de exército. Na segunda-feira. Então, foi na segunda-feira que houve o trânsito do hospital e a saída. Você viu? Ele viu. Qual é o seu nome todo? Marcos de Araújo Carvalho, em Minas. O Marcos, lindo. Grande, né? 3 caminhões da Esley, eu vi. Você tinha ido no Campestre. 6 horas da tarde. Porque nós ficamos sabendo na segunda-feira que você veio aqui, né? E aí que... E nós vimos o caminhão, falei assim, mas que coisa engraçada, você nunca vi, nunca apareceu, faz 4 anos que eu moro aqui, né? Você notou se só eram os 3 caminhões ou se haviam mais carros atrás, na frente? 3 caminhões. Mas estava com nenhuma movimentação, não. Mas chamou a atenção por quê? Porque eu nunca vi na cidade. Nunca viu? Não, nunca vi. Apesar do pessoal falar assim, tem sempre e tal. Falei, eu nunca vi, ando nessas estradas sempre, nessa hora, você entendeu? Uhum. Ainda mais em comboio, né? Em comboio, né? Eu sempre vou com meus passos, ver minhas éguas aí e nunca vi. Nós não sabíamos que ele tinha. Você não quer pegar o laudo da morte dos animais? Pra gente ver. Agora,
5 animais morrem no mesmo dia, agora, no mesmo período. Vira, eu tenho opinião diferente. O Marcos acredita que não pode associar. Ele é o veterinário. Eu acredito que sim. Sabe? Porque o Banzeco estava assim, ótimo de saúde. Banzeco é o viado, é a anta. Sabe? E ele era assim, quer dizer, do veterinário eles não gostam muito, né? Mas de mim eles gostam muito, porque de mim são coisas boas que eu vou levar, né? E ele chegava, lambia minha mão, ele estava assim, excelente. No outro dia, Banzeco ictérico, sabe? Fígado comprometido. Rapidamente. Rapidamente. Um uma coisa absurda. De um dia pro outro. Sabe? Ele deveria... Eu conheço bem o comportamento dele, sabe? Ele estava ótimo. Não tinha motivo nenhum do Banzeco, de repente, sabe? Aparecer daquela maneira. Tá aqui. Resultado do exame da anta. Que é o Banzeco, não? Banzeco. Banzeco. Fígado, não foi verificada a presença de patógenos. Coração, não foi também. Pulmão, normal. Intestino, normal. Morreu de quê? Não, não sabe. Morreu de... De nada. De não sabe. Ele morreu, é uma doença nova, chama não sabe. Intestino não foi verificado. O resultado, quem é esse? O viado. É. Morreu de não sabe também. Isso aqui é o outro viado. Intestino, hemorragia difusa com a presença de úlceras. Os achados sugerem a presença de tóxico cáustico. Quer dizer, o único que tinha... É, único. Hein? É, só, é um viado. Só. Isso. Sugerem, né? Sugerem. E esse aqui, que é a anta, já falei. Não. Nem lesão significativa, coração normal, pulmão normal. Morreu de não sabe. Então essa é mais uma... Mais uma atitude que eu posso levar para vocês irem montando esse quebra-cabeça junto comigo. Viado. Viado? Viado. Tá vendo? É, morreu um, veio o outro. É. Opa. Viado, na hora de soltar. Você não vai conseguir segurar. Consigo. Tô no chão de sonho. Pronto. Tava onde? Onde é que vocês capturaram? Lá Resende. Lá Resende. Tem algum... Caiu na piscininha lá e a pessoa... Caiu na piscina? Depois eu queria ver o... Como você percebe, o corpo de bombeiro sempre é acionado quando... para captura de animais. E... foi o corpo de bombeiros que foi acionado naquela ocasião para ir buscar um animal, que era a tal criatura estranha. Ali está a prova e a evidência de que são eles que vão. Quatro homens que eu não sei de onde que é, quem são, eu nunca vi. Mas não posso afirmar quem eles são, porque a gente não conhece, né? O que eles queriam? Ah, eles estiveram aqui na segunda-feira, mais ou menos 9:55 da noite. E a gente já estava preparada para dormir, né? Porque a gente trabalha, levanta de manhã. E aí, eles nem esperou eu ir até lá. Eu fui me trocar de roupa para receber, porque parecia que era uma rajara. Vim ver com algum pessoal. Aí eles falaram... Enquanto eu entrei no quarto para trocar de roupa, a Valquíria saiu aqui, já abriu o portão, já veio entrando. Aí pediu depois que... Eu falei, quem são vocês? Aí eles falaram que não interessava quem eles eram. Que precisava conversar comigo, já foi entrando e sentando. E falando que... Aí eu ouvi as meninas, perguntou, entrou em detalhes, como todo mundo fala, né? Que... Perguntou para as meninas como de acontecer, o que é que as meninas acham que viram e tal. E ouvindo as meninas, perguntou do que eu trabalhava, se a casa que era minha, tal, do sonho das meninas, o que as meninas queriam realizar. E aí as meninas falou com eles tudo. Aí falaram que eles não iam deixar endereço nem nada,
que eles eram a mina de ouro. Que o quê? Que eles eram a mina de ouro que a gente nunca pensaria em encontrar. Ah, o que você acha que são esses caras? Não tenho a mínima ideia, ela não entrou em detalhes, mas eu gostaria até que ela entrasse com você para ver a proposta que fizeram a elas. Qual foi a proposta? Conta para mim. A proposta que eles fizeram foi isso, falou que... Perguntou quanto que eu ganhava, o que eu trabalhava, se as meninas trabalhavam. Eles sabem, eu não sei, não. Eles sabem um pouco da vida da gente, sabe? Sei não. E aí? Pelo que me deu a entender. Aí falou que... Perguntou dos sonhos das meninas, o que as meninas queriam realizar, que queriam estudar num colégio particular e tal. Entrou tudo em detalhe. Aí falou, perguntou de mim e tudo. Eu falei que a gente tinha uma dívida muito grande para pagar aqui do NPS na minha casa, que até hoje a gente luta com a vida e não podemos pagar. E aí falou o negócio da mina de ouro, né? Aí eu falei para eles assim, quem são vocês? Ele falou assim, ó, não interessa quem somos nós. Nós somos a mina de ouro que a senhora nunca pensou em ter. Aí ele falou que se eu desse a minha palavra para eles, que eu não ia contar para ninguém que eles me procuraram, e que eles iam me procurar, e eles me ofereceram muito dinheiro para mim e as meninas, ia fora daqui, não em Varginha, não nessas TV Mexeruca daqui, assim que eles dizem. Para as meninas mentirem que não viram nada. Entende? Eu falei, mas aí a Liliana falou, mamãe, a gente não pode concordar com isso, porque a gente não sabe o que é que a gente viu, né? A gente não pode mentir, a gente viu uma coisa muito, depois vai ficar ruim para nós. Aí falou, não, vocês vão ficar muito protegidas, não tem problema nenhum. Ofereceu quanto? Ele falou, pelo que eles falaram, nem falaram a quantidade de dinheiro. Falaram que era muito dinheiro, que aqui na minha casa eu não poderia deixar esse dinheiro aqui, que eu não tinha segurança nenhuma, que a casa não tem segurança nenhuma, que era para mim dar um documento meu, que eles abriam uma conta no banco para mim. E que a gente não ia arrepender. Sabe que o perto de que a gente, sei lá, que a gente está perdendo, não entendi essa jogada, que a gente... E ficar, nem trabalhar mais, nem eu, nem meu marido, nem minhas meninas precisavam. E que se. Que era, ia dar pra gente 15, 20 dias, um mês talvez, ou dois, ou três, mas que eles vão ir voltar e procurar a gente. Quer dizer, a senhora dizendo isso pra mim hoje, tá perdendo uma mina de ouro. É. Não sei, você sabe, a verdade é essa. É claro que a gente precisa, pra já me conhece. Eu sou uma empregada doméstica. Mas um dinheiro assim, uma chantagem dessa, um dinheiro sujo desse, pra mim não dá. Agora, vá que eu aceitava. Lógico, mexeu com a minha cabeça, mexeu com a cabeça das meninas. Que a gente luta com a vida, né? Mas já pensou... Como é que esses quatro homens? São dois assim, moreno e dois mais claro. E um só que perguntava. Um notava e os outros dois ouvia. Que tamanho? Todo de terno preto. Terno preto, é, gravata? Gravata e tudo. Que tamanho, mais ou menos? É grande? Normal, que nem nós. Não, são dois mais ou menos da altura de vocês, os dois é maior. Era mais alto. Aí depois, eles dizem pra mim que ia pegar a gente aqui, ia voltar pra ver o que que eu, como as meninas de menor, eu que tinha que dar a última palavra. Né? E pegar aí as meninas, eu não comentei com ele, mas pode uma pessoa junto com a gente? Ele falou, não. São só você e as suas duas filhas. Aonde? Só eu ia levar vocês em algum lugar. E aí, chegando lá, eles iam... A gente tinha que ensaiar mais coisas que eles queriam que a gente falava. Não era só isso. Só que ele, no começo, ele falou que as meninas tinham que mentir que não viram nada. Daí pra frente. E as outras coisas eram por conta dele, a gente tinha que ensaiar. Thank you.
travaram essas operações certamente não funcionaram com a imprensa ainda. Estamos tentando descobrir uma forma dessas testemunhas aparecerem e acabar com a vida dela. Top, muito provavelmente. Como é que isso vai ser feito? Não sabemos. Não sabemos. Mas não podemos esperar mais. Particularmente estou assumido, estou resolvido a assumir isso tudo, pelo menos a termos de versão própria pessoal, ou minha, ou do Pacatinho, ou de ambos, ou de todos nós, do povo. E é claro que quem vai dizer isso e vai assumir publicamente perante a imprensa somos Pacatinho e eu, e que venham as bombas. Fizemos estudos jurídicos recentemente, consultando outros, e não descobrimos uma forma de estarem nos acusando de estar cometendo algum crime, e muito menos de estar os acusando de terem cometido algum crime, porque realmente não existe isso. Juridicamente, ao princípio, não há. Só se vier depois, vamos estudar. Vamos ver o que vai acontecer. Então, os senhores têm a ideia que a coisa vai pegar fogo. Porque a minha intenção é dizer, inclusive, para a imprensa, o nome de todos eles que participaram dessa operação. Tá? E, evidentemente, não dizer quem foi que nos contou e qual testemunho que nós temos. Isso é um resumo breve que eu fiz do Pacatinho para adiantar. A seriedade está por aí. Então, acho que foi isso. Repito, gente que participou da operação é a nossa testemunha. Quando foi por volta de 10 horas, houve uma ligação para a central do Corpo de Bombeiros com a seguinte informação: venham até aqui mais gente, porque até o exército já está aqui. Saiu um comandante do Corpo de Bombeiros do dia, e mais acompanhado, e foram em mais uma viatura até esse local. Lá chegando, os bombeiros que já estavam no local, já estavam vindo com uma criatura enrolada, viva, numa rede. A criatura foi colocada dentro de uma caixa de madeira, coberta com pano, imediatamente dentro de um caminhão de tropas do exército. Lá estavam também um tenente, dizem que S2, e mais dois elementos do exército, Três Corações. Imediatamente aquele caminhão partiu para Três Corações e entrou na escola de Sargento das Armas. Com relação à primeira criatura, por alta passagem. Isso por volta de 10h30 da manhã. Às 15h30, mais ou menos, no mesmo dia, as garotas tiveram avistamento dela, três quadras acima da criatura dela. Se saíram correndo, enfim, do papo, essa é a participação das garotas. Provavelmente, ao que tudo indica, esta segunda criatura foi levada para o Hospital Regional de Varginha, porque temos depoimentos de gente lá dentro. Certo? Que viram uma estranha movimentação, tudo foi no ar, estranha movimentação lá dentro. Médicos de fora, etc. É verdade. A gente lá de dentro nos confirmou. Mas não temos certeza absoluta. São depoimentos que vão até um certo ponto. Não nos dão tanta certeza absoluta. No dia 23 de janeiro, em Varginha, três caminhões de tropa do exército pararam do lado do supermercado Paz Mendonça, na entrada da cidade, numa estrada paralela à estrada principal. Haviam elementos do serviço do exército S2 em carros civis disfarçados, e esses elementos chamaram os três caminhões um por um para que os seguissem as suas viaturas civis. Os caminhões então seguiram, passaram pelo centro da cidade, pela Avenida Rio Branco, desceram por trás da Igreja Matriz lá embaixo, subiram a lateral direita da Igreja Matriz, cortaram toda a praça novamente. Viraram à direita na Avenida São José, na Avenida das Farmácias, cumprido, foram até quase o final dela. Subiram à esquerda, passaram pela Avenida Santa Cruz, os caminhões desaguaram a Avenida Rui Barbosa, que é onde fica o Hospital Regional. Os três caminhões passaram pelo Hospital Regional e seguiram reto. Desceram o VTC, o Quartinho de Tênis, passaram pela região das faculdades, foram até a rodoviária. Da rodoviária seguiram reto, logo à esquerda, na descida da estrada de acesso, que dá acesso à rodoviária, a estrada principal lá embaixo para se sair da cidade, a desvios, retornos para o lado esquerdo. No primeiro retorno, esses caminhões entraram, passaram por trás, chegaram na parte de trás do Hospital Mânicas. Lá na parte de trás, há portão fino, grande, que dá acesso aos fundos do hospital. Os caminhões fizeram manobras, entraram de ré naquele local, e de lá foram retiradas três caixas. Uma dessas caixas, quando alguém que estava ali presente avistou uma dessas caixas, essa caixa estava sendo fechada. Este alguém avistou a criatura que estava dentro dessa caixa morta, totalmente imóvel, indivíduo que morta, quase do peito para baixo, da barriga para baixo. Estava com as pernas dobradas, os pés eram assim, bifurcados, dois dedões.
todas as características de pele conhecidas que as meninas falam. De pele. A caixa foi fechada. Havia dois médicos, inclusive com estetoscópio, dois assistentes de médicos. Um desses médicos fechou a caixa. A parte de baixo da caixa onde estava deitada a criatura era fina e o tampou. Então, até aqui, aberto, era maior, maior, mais largo. Fechado, então, havia umas travas, uns presídios. Foram fechados. Colocado dentro de um dos caminhões também, dentro dos três caminhões. E os caminhões, saindo ali, então, foram para a estrada direto, desceram pelo rodoviário, pela estrada que liga a rodoviária, a estrada de acesso à cidade, tocaram na direção de Três Corações. Os três caminhões se reuniram, né, na Fernão Dias, cujo trevo tem acesso na estrada que liga a Varginha, se dirigiram para Três Corações. Foi ordenado aos três motoristas desses caminhões que os colocassem com a traseira encostada na parede dentro de um galpão. Todos com a lona de sida, fechada, lacrada, inclusive as janelinhas, tem o nome próprio, para Catinho vai dar depois. E foi ordenado a todos os militares que participaram dessa operação em Varginha, que são vários, temos o nome de cada um deles. Temos o nome de cada um dos serviços secretos que veio aqui, comandando a operação, ou coordenando a operação. Temos o nome de todo mundo, sargento, tenente, etc. Temos o nome dos três motoristas dos três caminhões. E essas pessoas, então, envolvidas, as diversas pessoas envolvidas, foram chamadas e foi dito a elas que não dissessem nada a respeito da missão que havia cumprido em Varginha, que ainda não tinha explicações, mas teriam logo, não se preocupassem. E o coronel comandante da operação, tudo indica, foi o mentor intelectual, cujo nome também temos, vai ser dito pelo Pacatinho aqui, disse então a eles que não dissessem nada, porque não podia ser divulgado, senão as represálias e as consequências que iam ser seguidas. Ordenaram então essas pessoas que se apresentassem por volta de 3:30 da madrugada naquela mesma madrugada. Por volta de 4 horas da manhã, os três caminhões ainda lacrados foram retirados do galpão e foram para a cidade de Campinas. Temos o nome também de cada um dos três motoristas do nome. Aliás, eram os mesmos três que deram pegar aqui. Temos o nome de quem foi junto, o tipo de viatura, quem foi comandando. Lá dentro, estas três viaturas, esses três caminhões, entraram no quartel do Exército de Campinas. Foram colocados da mesma forma. Foi ordenado a todos os militares envolvidos que fossem descansar, jogar bola, tomar água, tomar lanche, e sairiam numa certa hora na parte da tarde. Quando eles, então, foram apanhar de volta o caminhão e os outros militares envolvidos, os caminhões já estavam com a lona destampada, tudo certo, e voltaram para a margem. Um determinado senhor lá dentro da ESA vai prender todo mundo lá dentro até descobrir quem foi que contou, porque o grupo é restrito. Então, essa que é a dificuldade. A pessoa me contou de muito boa fé e falou: olha, pelo amor de Deus, eu não vou parar na cadeia por conta da tua pesquisa. Eu falei: claro que não. Não posso perder meu emprego também, não. Pois é, esse aqui é o checkmate. Nós já estamos com isso na mão há quase 20 dias e não conseguimos ainda achar uma solução para o problema. Nós estamos com toda a operação desvendada. O que se passou aqui a gente já sabe, não tem mais resto. Nós já estamos sabendo como é que aconteceu. Só que um certo senhor lá dentro da ESA vai mandar fechar o portão e trancar todo mundo lá dentro até aparecer quem foi que deu. Porque vai chegar, é um pulando. Não tem jeito. Liga a operação do desafio. Quando colocar para a imprensa e para o público essas testemunhas, sem fazer com que elas tenham sérios problemas dentro das instituições em que elas trabalham e ainda estão ligadas. Decidimos aqui nós dois e queremos saber se todos os povos aprovam. Independentemente dessas testemunhas, se elas depois concordarem, serão colocadas nos próximos 3 dias para a imprensa, mas independentemente disso, e nós aqui, principalmente, vocês estavam apenas dando respaldo, Pacatinho e eu, assumamos pessoalmente todos os detalhes que ocorreram nos dias 20 de janeiro e 23 de janeiro nessa cidade, dando nome dos militares envolvidos, às instituições de Varginha e de Três Corações envolvidas, com detalhes de horário, de local e tudo que se passou. Todos concordam ou tem alguém dos pesquisadores que não concorda com isso? Não há ninguém contra. Então, assim será feito, senhores da imprensa, por volta de 5:30, 15 para 6 da tarde, nós estaremos colocando para o público todos os detalhes do que ocorreu em Varginha, sob nossa exclusiva responsabilidade, e fazendo uma vaga, uma brincadeira, que as bombas vêm, nós seremos enfrentadas. Certo? Tudo bem.
Cresce um mistério sobre o ET que teria aparecido em Varginha, sul de Minas Gerais. 4 de maio, ufólogos de todo o país reunidos em Varginha soltam o que acreditam ser uma bomba. Eles dizem que já recolheram o depoimento de 4 testemunhas militares e que elas confirmam toda a história. Um ET teria mesmo aparecido em Varginha. Os pesquisadores declaram que já conhecem os detalhes da operação que teria capturado e tirado da cidade a criatura. Inclusive o nome dos militares envolvidos. Essa operação foi toda coordenada pelo coronel Olímpio Vanderlei, de Três Corações. As aparições mais impressionantes ocorreram nos municípios de Três Corações, São Gonçalo de Sapucaí, Alfenas e Monsenhor Paulo. Os depoimentos foram gravados com equipamento amador. Aquela luz começou a movimentar e vindo na nossa direção. Essa luz parecia que ia tomar conta do carro, era uma luz muito forte, azulada, prateada, não sei te definir o que que era. Acendeu todinho. Aí eu imediatamente já voei para trás na parede e fiquei pasmo. Fiquei amedrontado mesmo. No dia 4, os ufólogos apresentaram uma outra testemunha, um médico da região, que pede para não ser identificado. Eu vi ao meu lado, no alto do barranco, uma estrutura imensa, tá? Imensa, uma estrutura metálica, a luz oscilante, tá? Mas algumas cores vermelhas, branca, amarela, eu vi uma nave, eu posso afirmar isso. Outra testemunha militar afirma que o alienígena passou pelo Hospital Humanitas, o mais aparelhado da cidade. A direção nega. O militar diz também que viu a tal criatura e que é muito semelhante à descrição das meninas. A ESA é a Escola de Sargentos das Armas em Três Corações, a unidade militar mais importante da região. Nada temos a esconder. O comandante da escola leu nota oficial, negando toda a história, mas evitou as perguntas dos repórteres. Caso houvesse... Vamos saber o que eles estavam fazendo no dia do acontecimento? Trabalhando. Em prol do exército, em prol da nação. Isso tem como ser comprovado? Para quê? Na imprensa. Não se quer provar os fatos? Os fatos? Não tem que provar. Tudo que eu tinha a dizer foi isso. O coronel Olímpio Vanderlei, citado como comandante da operação de captura do suposto ET, não quis gravar entrevista. Ele disse por telefone que tudo deve ser uma história inventada por algum ex-soldado. Mas os ufólogos garantem que as testemunhas são militares da ativa. Tive a oportunidade de ter um contato pessoal com ela e a primeira coisa, por uma obrigação de investigação que exigi, é que ela me exibisse as suas credenciais, principalmente militares, o que foi feito. Todas as informações estão embasadas em depoimentos de testemunhas autênticas. Portanto, ninguém aqui está inventando nada. No mesmo dia 4 de maio, quando os ufólogos soltaram uma nota anunciando o resultado de suas investigações, a mãe de Valquíria e Liliane fez uma denúncia. Ela afirma que na noite de 28 de abril, 4 homens vestidos de terno e gravata foram até a sua casa para oferecer dinheiro. Em troca, as meninas deveriam gravar um depoimento negando toda a história. Se a gente resolvesse dar essa entrevista, que eles nem cheque pagariam em dinheiro vivo. Alguma coisa muito importante aconteceu na cidade de Varginha no mês de janeiro de 1996. Eu cheguei em Três Corações e liguei para o Birajara na parte da manhã, marcando para o dia subsequente para vir a conhecê-lo. Naquela mesma tarde, um informante me liga e me diz: Pacatini, a onça vai beber água. Isso, em linguagem ufológica, significa alguma testemunha vai falar.
Naquela mesma tarde, eu já tive o primeiro depoimento, primeiro dos 14 que tenho em mãos, o primeiro depoimento de uma testemunha militar envolvida na primeira captura, aquela que se deu naquele desbarrancado que vai dar lá na floresta. 42 minutos gravados, onde a testemunha que esteve envolvida nessa operação, nós estamos usando o termo militar englobando Corpo de Bombeiros, Polícia Militar e o Exército de Três Corações. Então, nós estamos falando de um contingente de mais de 5 mil pessoas. E como na pesquisa ufológica a testemunha é fundamental, ela é, para nós, um Deus. Se ela disser não, é não, sim, é sim. Como todos já pediram para não aparecer, e nós só podemos imaginar por que isso pode gerar corte marcial, pode gerar prisão, perda do emprego, nós não vamos atrapalhar na vida de ninguém. Pois bem, esse meu informante, nós marcamos um local secreto e eu gravei com uma testemunha militar que me narrou em detalhes como foi que aconteceu a primeira captura. Veja, eu ainda nem conhecia o Birajara, eu ainda estava em Três Corações, só viria para cá no dia seguinte. O Major Maciel presenciou a operação. Ele sabe de tudo. Não foi ele que te deu esse depoimento aí? Não, eu não vou revelar por razões óbvias. Eu prefiro que você mantenha a sua ética. Muito bem. Então, ele acompanhou a primeira captura. Os bombeiros desceram. Foram 4 deles. O sargento Palhares, o soldado Santos, o cabo Rubens e o soldado Nivaldo. Eles desceram desbarrancado. Outros ficaram em cima, naquela rua, final de rua onde eu levei. E desceram com uma rede comum de capturar cachorro com hidrofobia e luvas. Os populares lá em cima ainda viram quando o corpo de bombeiros subiu com a criatura enrolada. Subsequentemente entregaram ao comando da ESA, que já estavam aqui, 3 oficiais da ESA num caminhão camuflado, modelo Mercedes-Benz 1418, com aquela capota de lona de transportar tropa. Eles colocaram essa criatura numa caixa de 1 metro quadrado de madeira, aberta no topo, enrolada na rede, colocaram dentro da caixa e tamparam com um saco de lona. Essa criatura foi sumariamente retirada de Varginha. O Major Maciel, que estava no comando do Corpo de Bombeiros, ainda disse: missão secreta. Quando houve o avistamento das meninas, a mãe das meninas foi no local, deu aquele zum, zum, zum lá no bairro, possivelmente alguém acionou o 190, que é da polícia, ou ligou para o corpo de bombeiro de novo. O fato é que nós já temos testemunha militar envolvida na segunda captura, que já nos narrou que foi naquela noite do dia 20, eles vieram a paisano, vieram em carros civis normais, carros até particulares, e se esparramaram ao longo daquele trecho que você viu, um bairro que está em construção, tem muito lote vazio lá e casas em construção. E ali se realizou a segunda captura. Como eles não sabiam o que fazer porque estava de noite, procuraram um hospital regional onde teve uma passagem muito curta. O hospital regional é no centro de Varginha, muitas testemunhas estariam provavelmente atentas a qualquer movimentação estranha. Por isso, e por outra razão também, que não ficou no hospital regional, porque o hospital regional não é tão bem aparelhado quanto o hospital Humanitas. O hospital Humanitas é um dos melhores do sul de Minas, eles fazem até cirurgia cardíaca lá. E o hospital Humanitas, estrategicamente, como os senhores já viram, fica num ponto onde tem até uma estrada periférica que vai dar na rodoviária de Varginha, para tirar os ônibus do centro da cidade, fez aquela estradinha, e o hospital Humanitas fica logo ali do lado. O fato é que no dia 22, portanto na segunda-feira, já que o episódio foi um sábado, dia 20. Um comboio militar comandado pelo tenente-coronel Olímpio Vanderlei, da Escola de Sargento das Armas de Três Corações, veio para Varginha. Caminhões esses, 3 caminhões, Mercedes-Benz modelo 1418, camuflado com aquela lona atrás para transporte de tropa. Vieram pilotados, o primeiro pelo soldado Cirilo, o segundo pelo cabo Vassalo e o terceiro pelo soldado Demel. Como é que você sabe isso? Porque testemunhas militares de dentro da Escola de Sargento das Armas, e não estou falando de uma ou duas apenas, viu? Nós já estamos falando de 8, já nos narraram como é que os episódios se sucederam. O nome, inclusive, dos motoristas, dos caminhões? Tudo. E do contingente que estava envolvido nisso? Sim, e é claro... Quem comandava? Quem comandou a operação foi o tenente-coronel Olímpio Vanderlei, que inclusive estava dentro do Hospital Humanitas, no dia da operação. Existia lá dentro do Hospital Humanitas aproximadamente 15, entre médicos e enfermeiros, com estetoscópio pendurado, aquele gorrinho, máscara, viatura do Corpo de Bombeiro, viatura da Polícia Militar. Eles foram comandados para colocar os seus caminhões, colocaram os caminhões de ré naquele portão lateral. E
A criatura estava, uma caixa de madeira em cima de cavaletes, a criatura estava dentro dessa caixa de madeira. O impressionante é que a descrição que nos foi passada por militares é a mesma que as meninas tiveram. Cabeça muito grande, protuberâncias na caixa craniana, que não são necessariamente chifres, são curvaturas da própria caixa craniana. O olho muito vermelho para fora da caixa craniana, porque os nossos são para dentro, como se fosse de um sapo. Bem para fora, vermelho, enormes, redondos, sem pupila, sem pálpebras, um cheiro horroroso de amoníaco. Essa criatura foi colocada nessa caixa de madeira, em cima dos cavaletes, tamparam com uma outra parte de madeira, fecharam, lacraram, cobriram com uma lona, puseram dentro dos caminhões, né? A operação foi feita de tal forma que possivelmente nem mesmo quem estivesse realizando a operação soubesse o que está se tratando, já que todos estariam fazendo a mesma coisa. O fato é que esse veio um por um e saiu. Chegando em Três Corações, já tinha um aparato da Polícia Militar segurando o trânsito para que eles pudessem entrar imediatamente dentro da escola. Esse comboio entrou na ESA e lá ficou. Porém, na madrugada do dia 23, 4 horas da manhã, esse comboio sai em direção a Campinas. E nesse comboio, o sargento Pedrosa, inclusive, foi no comboio. Quando esse comboio chegou em Campinas, numa unidade militar de Campinas, o capitão Ramírez já estava lá esperando o comboio chegar. E fontes militares também de dentro da ESA já nos informaram que o próprio sargento Pedrosa teria deixado escapulir lá dentro, que a Unicamp é um lugar muito grande, é um lugar muito bacana. E aí nossas suspeitas todas caíram para a Unicamp, agora não são mais suspeitas, nós já temos certeza. Por quê? Porque existem pessoas dentro da Unicamp que estão nos ajudando, como existem também fontes militares em Campinas que estão nos ajudando. Então eu posso adivinhar, se você fala de Unicamp, que o professor Badam Palhares deve estar envolvido nisso. Eu diria que o professor Badam Palhares, que é uma pessoa que nós respeitamos muito, ele está envolvido sim, ele necropsiou essas criaturas. O processo que está sendo usado é o de fatiamento. Ele está fatiando e congelando essas peças. O que é importante lembrar é que ele não faz isso sozinho. A Unicamp, em última instância, é uma entidade do governo. Portanto, quem está lá dentro tem seus salários pagos pelo governo e você sabe, Goulart, verbas para pesquisa, tudo advém do governo. Se a operação que foi realizada conta com as Forças Armadas, que também pertence ao governo, é claro que o governo brasileiro está ciente, o alto comando das Forças Armadas em Brasília está ciente e já pediu que o silêncio seja mantido. Então já era esperado da nossa parte que não só o professor Badam Palhares, como os demais envolvidos na situação negassem tudo, porque estão cumprindo ordens, porque têm um interesse maior, possivelmente, em termos de ciência brasileira, de desvendar, de analisar essas partes. É claro que outros cientistas foram acionados também, porque o estudo desse DNA, a parte de histologia toda que está sendo feita, ele não tem condição de fazer isso tudo sozinho. Então, eu estou dizendo aos senhores que foi para a Unicamp, sim, nós já temos testemunhas de pessoas, inclusive, que viram a movimentação militar dentro da Unicamp. Pessoas que foram solicitadas a saírem de seus laboratórios, pessoas que jamais tiveram esse tipo de solicitação, ossadas, pessoas chegam lá para serem analisadas constantemente. Então, para essas pessoas foi até estranho terem sido solicitadas a darem licença do laboratório. Quando o comboio militar chegou na Unicamp, nós temos um relato, e queria dizer que não só de civis como de militares, nós temos tudo gravado em videocassete, Em cores e em som estéreo. Portanto, tudo o que eu estou falando tem embasamento em testemunhas diretamente envolvidas no episódio. Se eu estou mentindo, se isso tudo não passa de uma brincadeira de mau gosto, então por que ninguém me interpela judicialmente? Eu já disse como as operações aconteceram, eu citei em nome de vários militares de alta patente na imprensa várias vezes. Se eu então estou cometendo um ato criminoso, por que ninguém me interpela judicialmente? Sabe por quê? Porque eles sabem que eu posso provar. Eu estarei pronto para divulgar tudo o que eu puder quando as testemunhas me autorizarem. Se não fossem as testemunhas, eu provavelmente não teria nada hoje. Então eu devo muito a elas. Acima de tudo, eu empenhei a minha palavra. É o meu maior patrimônio. Eu não vou traí-las jamais. Espero que muito em breve me deem autorização e eu possa revelar tudo que já sei, que por acaso não é pouco.
Tivemos uma nota no jornal Correio Popular de Campinas, de 29 de maio, onde que o Exército se reuniu com o alto comando. O ministro do Exército, Lucena, esteve junto com 25 generais, cada general representando o Estado brasileiro, e foi publicado no jornal aí o roteiro das situações que viria se estar em vários lugares. E o que nós estamos vendo aqui pela notícia, que o ministro, junto com o alto comando do Exército, que pela primeira vez na história brasileira se reúne fora de uma capital, esteve lá em Campinas, realizando, por exemplo, verificações no sistema de informática, ou foi ver a parte de liberação de novas viaturas. Uma coisa interessante aqui foi ver um total de 16 computadores que o Exército já comprou, num total de 26, isso até é infantil, qualquer escolinha de fundo de quintal, tem aí algumas dezenas de computadores, ou seja, o que nós vemos aqui não faz muito sentido. Pessoas de hierarquia menores poderiam tranquilamente fazer esses detalhes que estão aqui nessa nota. Isso significa que o próprio ministro do Exército e os 25 generais que estiveram dia 29 e dia 30 de maio em Campinas, eles devem ter vindo provavelmente para realizar algo maior. Eu, em particular, acredito que eles vieram para ver os dois corpos dos ETs que estaria na mão do Dr. Madame Palhares fazendo autópsia. É o mais provável de tudo. IPM, o Inquérito Policial Militar, na época ele foi instaurado pela Escola de Sargento das Armas justamente para averiguar as informações que haviam sido escrito no livro Incidente em Varginha, de autoria do pesquisador Vittorio Pacatini. Tanto Vittorio Pacatini quanto Birajara Franco Rodrigues, eles foram chamados na época, em 97, na ESA, para justamente responder algumas perguntas referente a informações descritas no livro. Os pesquisadores Vittorio Pacatini e o Birajara Franco Rodrigues estiveram na Escola de Sargento das Armas em 1997 para responder às perguntas feitas pelo Comando do Exército. E logo depois eles foram liberados. A conclusão do IPM, na verdade, instaurada pelo próprio Exército, conclui-se que, na verdade, as três meninas, Liliane Silva, Valquíria Silvia e Kátia Xavier, elas haviam se enganado neste avistamento e, na verdade, teriam avistado um morador local conhecido na cidade, com alguns problemas mentais, conhecido por Mudinho. E sendo que, das próprias meninas, ao conversar com elas, elas mencionam que elas conheciam Mudinho. Não haveria possibilidade de ser o Mudinho, porque elas já conheciam desde da infância, né? Então foi esse a conclusão instaurada pelo Exército na época. A gente sempre via ele próximo ao bairro onde eu morava, né, que agora eu não moro lá, e ele pedia às vezes cigarro, porque ele não fala, mas ele faz gestos. Não era ele que você viu? Não era ele. Talvez até se isso fosse você tem ele, certeza? Absoluto. Se fosse ele, eu ia dar a mão para ele e falar, sai do sol, né?
você tá aí, o que, que você tá arrumando aí, tal. Não era ele, não era ele, não tinha nada a ver com ele. Ele é branco, ele fica agachado sim, mas a posição que a gente viu, ele não fica. É outra posição que o bicho estava, que a criatura estava. Se fosse ele, eu falava para todo mundo, eu vi ele. Porque aí a história acabava, não ficava 20 anos isso, entendeu? Não era ele, certeza. Uma recente informação importante é levantada e averiguada pelo pesquisador Jefferson Martinho, do Portal Vigília, foi que ele conversou recentemente com um morador de Varginha, do bairro Jardim Andere, de nome Rubão. E Rubão comenta que no dia 20 de janeiro de 1996, por volta ali das 15h30, que foi o horário do avistamento das meninas, ele menciona que neste dia, né, eles estavam numa quadra de futebol ao lado do bairro Jardim Andere, né, entre o bairro Jardim Andere e Santana, e neste momento o Mudinho, ele se encontrava na quadra assistindo, né, a pelada ali de futebol. Então, mais um fator interessante, né, onde descarta a possibilidade de que o Mudinho teria sido avistado pelas três meninas. Thank you.
Hoje eles são muito mais simpáticos do que eram antigamente, porque perceberam que a estratégia estava errada. Hoje é mais fácil negar com um sorriso no rosto do que com uma cara de gente brava. Estão faltando com a verdade, estão amplamente envolvidos na captura de seres extraterrestres na cidade de Varginha.